A família de um jovem cabeleireiro morador do bairro Prado, na região oeste aqui de BH, está aflita, gente, por notícia do rapaz que está desaparecido há cerca de 2 semanas, hein? Ele sumiu depois de sair de um show lá na cidade de Contagem, aqui na Grande BH. Alerta agora na sua tela. A mãe está esgotada de tanto sofrimento, mas ainda assim encontra forças para sair por aí, mesmo sem rumo, à procura do filho. Dentro do centro da cidade, todas as ruas eu passo, todas, todas você pensar. Aonde que tem uma turma de morador de rua, eu tô lá junto procurando, perguntando se ele passou ou não naquele lugar, você entendeu? Patrick Alves da Costa, de 21 anos, está desaparecido desde o dia 11 de dezembro. Um dia antes do desaparecimento, ele e um colega de trabalho foram a um show num bar em Contagem. Os dois até retornaram na madrugada de domingo para Belo Horizonte, mas o rapaz não voltou para casa. O amigo é Alexandre. O cabeleireiro contou que na volta, Patrick passou na casa dele e até dormir por lá, mas decidiu ir embora. Aí peguei, falei com ele, espera aí que eu vou até o portão com você. E aí fui até o portão, lá da rua, fiquei vendo ele vindo até mais ou menos aqui nessa posição do salão. Aí peguei e falei, pensei comigo, ele já foi, vai dormir, tá de boa. Só que não foi o que aconteceu. O pai disse que a última ligação que recebeu do filho foi por volta de meia-noite, quando ele estava voltando de Contagem. A família recebeu informações de que quase no início da manhã ele passou numa lanchonete numa praça da região. A sensação que eu tenho é que ele tá vivo, sei lá, andando por aí afora. E coisa que nós já andou procurando para muitos lugares aí. Né? Os parentes dizem que Patrick é um rapaz tranquilo, sem inimizades. A única coisa que aconteceu antes dele ir para o show em Contagem foi uma discussão com a namorada. Aí eu fui falei com ele, volta para casa, assim, não, mas eu não vou voltar. Ó, se você quiser aí você vai, mas você sabe que já vai estar acabado por aqui. Eu tô assim, então tá bom, então eu vou. O telefone, a gente chegou a terminar, mas só que quando a gente termina assim, essa é a segunda vez que a gente terminava. Passa 10 minutos, a gente já tá voltando, mas dessa vez ele foi. Ele não voltou mais. Eu quero ter uma certeza se ele tá vivo, o que que aconteceu com ele. Porque a gente precisa de uma explicação, que é muito sofrimento você saber que seu filho tá, ou tá na rua, ou que a gente não saber o que aconteceu com ele. Seu José, eu quero concordar com o senhor, viu? Seu filho está vivo, vamos acreditar nisso. Patrick está vivo, nós vamos encontrá-lo, com certeza. Eu quero colocar aqui, Milton, vamos colocar a foto do Patrick aqui, ó, na tela? Coloca pra gente aqui, por favor, a foto do Patrick na tela, porque se você tiver alguma informação sobre o paradeiro dele, Patrick Alves Costa, tá aqui, ó. Tá aí, ó. Foto recente dele. Se você tem informações dele, pode ligar para o 0800-2828-197, 0800-2828-197. Está aí a imagem do Patrick. Vamos ajudar o seu Zé e toda a família a reencontrar, que eu também acredito. Vamos acreditar.